você de casa, começando mais um canal Cavalho Tubano. Quem tava com saudade do Keduk, né? Keduk, certeza, porque faz tempo que ele não aparece por aqui. Faz tempo que ele não faz o número, que ele não apresenta seus dotes, né, Keduk? Mas hoje eu resolvi colocar ele no vídeo de novo, tá? Bom, algumas pessoas me pediram pra ensinar como que a gente faz para fazer um cavalo cumprimentar. Esses números que eu faço no começo do vídeo de o animal deitar, cumprimentar, falar sim ou não, dançar, etc. É lógico que é um cavalo já treinado, que do que é um cavalo aí já com seus 20 anos, sempre se apresentou, tá acostumado com todos esses números. Mas a gente vai passar uma técnica, vai ensinar um pouquinho de como que a gente faz pro cavalo cumprimentar, dançar e etc. Ao longo aí de vários vídeos eu vou ensinar. Hoje vocês vão aprender como que a gente faz para cumprimentar. Eu vou pegar um potro, eu já usei ele aqui outra vez na parte de domar. Eu vou pegar um potro, o Sampaio, vocês logo vão reconhecer ele. E além de a gente estar iniciando a doma, ele já está aí com umas 20 montadas. Ele é um animal muito, uma índole muito boa e muito inteligente, então a gente também ensinou ele a cumprimentar. A gente vai ensinar alguns números aí de adestramento para ele, tá? E hoje vocês vão acompanhar aí um pouquinho de como que é feito esse treinamento com esses cavalos. Vamos lá. Cansei. Pronto, esse aqui é o Sampaio. Vocês vão se recordar dele num vídeo que eu fiz sobre doma em potros também. Ele ainda é chucrão, meio chucrão, tá aprendendo agora algumas coisas, rédea, tá se adaptando ainda, tá? Então, ele que a gente vai usar, ele é um quarto de milha. Geralmente, o adestramento a gente faz com a raça andaluz. Uma raça bem mais pomposa e bem inteligente também. Mas a gente está ensinando esse quarto de milha Sampaio um pouco do adestramento. Pronto, o Sampaio tá ali, ó. Eu já rodei ele um pouco na guia, agora o Carlinho tá terminando de aquecer. Então, primeiro você pega, roda na guia um pouquinho, 5 minutinhos de cada lado, para depois você iniciar o exercício, tá? Sempre aquece o animal antes, depois inicia a atividade. Ó, o Carlinho amarrou então a ponta da corda na pata da frente, o Sampaio, tá? Aqui vamos ensinar para vocês como é que ensina um cavalo cumprimentar. Na verdade, aqui o correto é você enfaixar a mão dele para que a corda não asse o animal e não machuca. Para ele não, nas próximas vezes que você for pedir, se ele machucar, ele vai ficar com medo. Mas como o cavalo já está adiantado um pouco, não vai fazer tanta força, então vai dar para vocês fazer. Aqui existe umas 3, 4 formas de ensinar. Uma forma, você não fazer força e trabalhar pondo pressão no seu animal, não machucando ele, pega uma corda, passa no lombo dele e pega ela aqui, ó. Em cima da cernelha, dá a volta. Pega a ponta. A sua rédea, você vai pôr no ombridão, o seu lado direito tem que estar um pouquinho mais curto que o lado esquerdo, certo? Então você vai ver o seguinte, você vai dar um toquinho na mão do animal, aqui ó, dá um toquinho, ó, ele ergueu, você... Não fica insistindo com o cavalo, senão ele pode ficar estressando. Então ele fez o correto, guarda, tem que gravar o que ele fez. Exatamente, no começo você vai lá, faz duas vezes, o animal conseguiu, guarda na baia para ele perceber que aquilo não é estressante para ele. Gente, é um serviço que tem que ser passo a passo, diariamente, todo dia. O cavalo aprende por repetitividade, tem que repetir no exercício. Então a gente vai estar ao longo do tempo agora do programa, a gente vai estar mostrando aí a continuação desse cumprimento do cavalo, depois a gente vai passar para outros números. Para você que quer aprender um pouquinho mais próximo como funciona o nosso trabalho, a gente dá curso de adestramento, de doma, de rédeas, pode estar entrando em contato ou mesmo passar um final de semana aqui no Aras. O telefone para contato é 16 98154 3333.
pode dar, tá ligando aí, marcando, agendando aí com a gente sua aula. É isso aí, obrigado, eu espero que vocês tenham gostado e aprendido um pouquinho aí de como a gente faz o pro animal complementar. Um abraço, um beijo pro Eldis Correia, pra Isla Bezerra, pra Fabiana lá da Bahia e pro Lourenço, tá? E um beijo e um abraço pra todo mundo do canal. Se eu pudesse, eu falava o nome de cada um, mas sempre que eu puder, eu vou mandar um abraço em especial pra alguns nomes, tá? É, até a próxima! Ah, ele tem essa mania de engoliar. Não adianta, a gente já tentou tirar, mas ele já criou essa mania, é difícil. Depois fica com esse barrigão enorme aqui, ó. De ar, né, Keduque? Antigamente ele usava uma, tipo, focinheira, assim, pra não ficar engolindo ar. Mas aí, conforme ele vai ficando mais velhinho, Keduque já tem seus 20 anos aí, já tá quase idoso. Aí a gente tirou essa focinheira, deixa ele mais em liberdade, deixa ele, né, ficar engolindo os arzinhos dele de cada dia.